Senhor esteja com todos. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus às multidões dos judeus: Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem comer deste pão viverá eternamente. E o pão que eu darei é a minha carne dada para a vida do mundo. Os judeus discutiam entre si, dizendo: Como é que ele pode dar sua carne a comer? Então Jesus disse: em verdade vos digo, se não comerdes a carne do Filho do Homem e não beberdes o seu sangue, não tereis a vida em vós. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue, tem a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. Porque a minha carne é verdadeira comida e o meu sangue verdadeira bebida. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue permanece em mim e eu nele. Como o Pai que vive me enviou e eu vivo por causa do Pai, assim aquele que me recebe como alimento viverá por causa de mim. Este é o pão que desceu do céu, não é como aquele que os vossos pais comeram, eles morreram. Aquele que come este pão viverá para sempre. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Queridos irmãos e irmãs, bem-vindos à Basílica Santuário da Virgem de Nazaré. Hoje, cumprindo o preceito, escutar missa inteira aos domingos e festas de preceito, como hoje. E que alegria poder ver nesta presença tão numerosa aqui na nossa Basílica Santuário a obediência ao preceito da nossa Mãe Igreja, nossa Mãe, nossa Mestra, que nos conduz no caminho do Santo Evangelho. Eu gostaria hoje de poder desenvolver três pontos para estar no esquema do Papa Francisco. Ele sempre fala através de três pontos, uma breve catequese sobre a nossa fé na presença real de Cristo vivo na Eucaristia. A nossa fonte é o Evangelho. Jesus dizendo aqui em São João: Eu sou o pão vivo descido do céu. Aquele que comer e beber do meu sangue, eu ressuscitarei no último dia. A minha carne é verdadeira comida, o meu sangue verdadeira bebida. Não é como o maná que os vossos pais comeram no deserto e depois morreram. Aquele que come este pão eucarístico viverá para sempre. Primeiro ponto: Jesus realizou vários milagres durante a sua vida terrena. Vários milagres, alguns tão belos, tão edificantes, tão ruidosos, tão gratificantes para os beneficiados e para aqueles que olhavam,
que as pessoas exclamavam: puxa vida, nunca vimos uma coisa igual. Eras um profeta, desceu até nós, Deus visitou o seu povo. E as pessoas ficavam assim tão maravilhadas de ver esses milagres de Jesus. Mas quando se tratou da Eucaristia, ou seja, quando se tratou do maior milagre, porque a Eucaristia é o maior milagre que Jesus já realizou, não foi assim tão vistoso. Embora Jesus tenha o realizado publicamente, e foi assim, durante a ceia, que os judeus celebravam todos os anos, a ceia pascal, Jesus introduziu dois elementos novos. E segundo o evangelista São João, foram três coisas novas. A ceia dos judeus tinha um roteiro, era aquilo, desde a libertação do Egito, todos os anos, aquela mesma coisa. Naquela última que Jesus celebrou, ele introduziu três coisas que os discípulos disseram: eras, ele quebrou o protocolo aqui, ele rompeu o script, ele alterou o roteiro da celebração. Quais foram esses três acontecimentos novos que Jesus realizou? Primeira coisa, quando ele lavou os pés dos discípulos, que até o Pedro diz: não, tu não lavarás os meus pés. E Jesus disse: se eu não te lavar os pés, não terás parte comigo, terás parte com o demônio. E então Pedro, ouvindo isso, disse: então Jesus, não só o meu pé, mas lava também a canela toda e o corpo inteiro, se é assim. Portanto, a lavagem dos pés, que depois Jesus disse: se eu, sendo mestre e senhor, fiz isto, façam também vocês. Lavem os pés uns dos outros, primeira coisa. Segunda, quando ele pegou um pedaço de pão e disse: isto quer dizer o quê? O pão está aqui que eu tenho nas minhas mãos, é o meu corpo que é dado por vós. Os discípulos sacudiram assim os olhos, né? Fizeram assim com os ouvidos: estamos ouvindo direito Jesus dizer que este pedaço de pão que ele tem nas mãos é o corpo dele? Terceiro elemento novo, que também os judeus presentes ali, os discípulos também, né, ajeitaram os ouvidos para entender e perguntaram um para os outros: tu escutaste direito o que foi que ele disse? Eram 12 ou 11, se o Judas já não estava mais. Quando Jesus pega um cálice com vinho e diz: este é o cálice do meu sangue, sangue da nova e agora eterna aliança, derramado por vós. Puxa, podiam esperar por tudo, menos que Jesus dissesse que aquele vinho ali naquela copa, naquela taça, fosse o seu sangue. Tudo terminaria aí, meus irmãos e irmãs, tudo terminaria aí. Mas se Jesus não tivesse dado uma ordem, hoje não teria missa. Se Jesus não tivesse dado uma ordem, não existiria nem padre e, portanto, nem Eucaristia. Teria ficado como uma celebração que Jesus realizou uma vez e pronto. Mas não foi assim.
Acontece que Jesus deu uma ordem. Isto é o meu corpo, dizendo para o pão que ele tinha ali nas mãos. Este é o cálice do meu sangue. E Jesus deu um comando. A partir de hoje, fazei isto. Façam isto em minha memória. Quer dizer, para eternizar este fato, façam daqui para frente. O mártir glorioso São Justino, na sua primeira defesa dos cristãos, explicando ao imperador Antonino Pio o que os cristãos faziam na celebração da ceia nas catacumbas, dizia: porque o Senhor deu estas ordens aos apóstolos, fazei isto daqui em diante. E dizia São Justino: desde então, nunca mais deixamos de obedecer o mandato do Senhor. Desde então, nunca mais deixamos de fazer, porque Jesus disse, é para fazer. Me respondam, meus irmãos e irmãs, como é que nós iríamos desobedecer o mandato de Jesus? Porque se porventura não fosse para repetir, ele não teria dito: façam isso em minha memória. Memorizar quer dizer guardar, quer dizer eternizar. É para fazer isso daqui para frente. Portanto, a Eucaristia é obediência ao comando de nosso Senhor, que na última ceia deu esta ordem. Segundo ponto. Os nossos irmãos protestantes não têm a Eucaristia, porque falta um ponto essencial sem o qual não há Eucaristia. Se esta assembleia aqui repleta de fiéis estivesse aqui e não chegasse nenhum padre, alguém poderia dizer: então, gente, vamos botar aqui o pão e o vinho, vamos nos dar as mãos e fazer aquela força mental, já, aquele juízo positivo, todo mundo, já, um, dois, três, fazer isto em memória de mim, este é o cálice do meu sangue, ou então, isto é o meu corpo. Ao término desta pressão psicológica, não teria acontecido nada. A hóstia não se consagraria, ainda que aqui dentro tivessem 2.000 pessoas, como no dia da descida da santa para o Sírio. Não aconteceria nada. O que somente bastaria um padre. Podia ser até velhinho. Um padre, mesmo que não fosse virtuoso e santo, abrisse a boca para dizer: isto é o meu corpo, este é o cálice do meu sangue. Todos deveriam se ajoelhar, porque de fato o sacerdote, ao pronunciar as mesmas palavras de Cristo, o faz como se fosse a pessoa dele. O padre empresta a boca para Jesus, para que aquilo aconteça, o milagre eucarístico aconteça. Embora não aconteça nenhuma alteração visível, por isso eu dizia que Jesus fez tantos milagres que as pessoas clamavam, e na Eucaristia é um milagre que não aparece aos olhos, só aparece aos olhos da fé. Esta presença, portanto, de Cristo é garantida porque Jesus, ao dizer "fazer isto daqui para frente", capacitou os apóstolos para rezar a missa.
capacitou os apóstolos para fazer acontecer o mistério da transubstanciação. Esta palavra é muito difícil de repetir ou de gravar, meus irmãos e irmãs. Bora experimentar o milagre da transubstanciação. O que quer dizer esta palavra longa? A transformação, a alteração, a mudança da substância. Trans quer dizer transporte, locomoção, né? E substância é o elemento essencial que constitui o âmago de uma coisa. No caso, ao dizermos milagre, queremos dizer que então o pão diz: pois não, Jesus, entra aqui em mim. Quer dizer que o vinho diz: Jesus, disponha aqui da minha substância, entra sangue precioso de Nosso Senhor. Pois São Justino dizia: desde que Jesus deu a ordem, nós nunca mais deixamos de fazer isso. E hoje ainda estamos celebrando este acontecimento. Terceiro ponto e último. Puxa, meus irmãos e irmãs, eu queria passar aqui a noite inteira nós aprendendo esta catequese sobre a Eucaristia. Terceira coisa, para quê? Para que serve? Porque em tudo a gente quer saber, não é isso? A gente é interesseiros. E o que é que tem para mim? E o que é que isso quer dizer? O que eu vou ganhar? Nós poderíamos também nos perguntar: Jesus, tá bom, fez tudo isso, e o que é para nós? Jesus diz: não é como o pão careca que a gente come e morre. Quem come deste pão, meu corpo na Eucaristia, viverá para sempre. Como meu Pai que vive me enviou e eu vivo por causa do Pai, aquele que me recebe como alimento viverá por causa de mim. Se não comerdes a carne do Filho do Homem, não beberdes o seu sangue, não tereis a vida em vós. Escavando uma antiga catacumba cristã, foi encontrada uma sepultura, assim, de forma oval. Nesta sepultura, com muito cuidado, foram escavando, eis que apareceu um painel, uma ilustração de uma sepultura cristã. Ali estava pintado, de maneira muito primitiva, porque ainda não conheciam a perspectiva, aquela altura, isso vem só lá, né, 1500, 1400, 1500, sobretudo Leonardo, lá, os grandiosos que descobrem, né, a perspectiva. Pois bem, aquela altura, estamos nos primeiros séculos cristãos, está lá esse desenho, o Cristo no meio, e ao redor dele 12 cestos. Certamente aqueles 12 cestos que sobraram depois da multiplicação dos pães. 12 cestos de pedaço. Que Jesus disse: não é para deixar estragar nada. Recolhei tudo para que nada se perca. E o evangelista diz que foram recolhidos da multidão que comeu, só de homens, 5 mil. Vocês já imaginaram fartar 5 mil homens, sem contar as mulheres e as crianças, sobraram 12 paneiros. Pois é. O que é que aquela ilustração queria dizer? Ali, naquela sepultura de uma pessoa cristã. Não sabemos se era um irmão ou uma irmã. Não tinha nome escrito, não tinha nenhuma frase escrita. Os arqueólogos, logo que viram aquilo, disseram: aqui foi sepultada uma pessoa que amava a Eucaristia, que acreditava na Eucaristia. Aqui deve ter sido sepultado um amigo
da Eucaristia, uma cultora, alguém que cultuava a Eucaristia. Aqui foi alimentado um cristão ou uma cristã que se alimentava, se nutria da Eucaristia. Pois é, meus irmãos e irmãs, por isso aprendemos que a Eucaristia é penhor, penhor quer dizer, é uma garantia antecipada da vida eterna. Ela serve para nos embalsamar, para nos preparar para a vida definitiva. Mas não só, ela também nos fortalece hoje. Vocês leigos vivem me dizendo, Padre Ramos, não é fácil viver. Padre Ramos, a vida é dura. Padre Ramos, nós precisamos nos fortalecer. Padre Ramos, reze por mim. Pois a Santíssima Eucaristia nos ajuda nesta peleja da vida, a perseverarmos na fé, a perseverarmos no bem, a perseverarmos, enfim, na comunhão entre nós e na comunhão com Deus. Vocês estão vendo hoje aqui a igreja lotada, mas todos os dias, às 18 horas, esta igreja é lotada e há uma presença muito grande dos jovens. Os jovens que vêm do colégio, da faculdade, os jovens que vêm do trabalho, os jovens que vêm de ambos, porque muitos deles trabalham e estudam e vêm participar da Santa Missa para buscar se fortalecerem na fé e vêm buscar em Jesus, e vocês sabem que ninguém ajuda os jovens. Todo mundo só quer tirar interesses dos jovens, pois eles vêm buscar em Cristo, na Eucaristia, a força para prosseguirem a sua caminhada de homens e mulheres cristãos. Vamos fazer um instante de silêncio, para que alguma coisa disso possa ficar em nossa alma.